Olá pessoal, neste momento que estamos comemorando 25 anos de história da AgroSem, uma história tão bonita, todos sabemos o quanto é difícil chegar numa empresa a 25 anos de idade, né? E chegar com tanta solidez, com tanto trabalho bonito, uma empresa realmente referência nacional, é muito orgulho. Queria também neste momento agradecer aos nossos parceiros comerciais, sejam de especialidades, sementes, químicos, fertilizantes, bancos, enfim, todos aqueles que acreditaram no nosso sonho. Agradecer também ao principal participante desse processo, nosso produtor e produtora rural, que acreditaram na AgroSem, abriram as suas porteiras, suas propriedades, para que pudéssemos montar essa bela parceria. E por fim, agradecer aos nossos funcionários, verdadeiros amigos, desde o primeiro até o mais recente contratado, que vestem o dia a dia a camisa da AgroSem com tanto orgulho e tanta determinação. A todos vocês, muito obrigado. Rumo aos 30 anos, rumo aos 40, porque não dizer rumo aos 50 anos de idade dessa bela história. Valeu, tamo junto.